Tem males na vida que vêm para o bem. Nessa história de hoje, vocês vão ver como o aparecimento de um lobisomem pode mudar a vida de uma pessoa da água para o vinho, ou seja, do pior para melhor. Duvida? Pois veja aí. Se benza, se inscreve, se prepare e vamos para a história. O corno manso e o lobisomem. Dizem que santo de casa não faz milagre, mas Etelvina apelou mesmo assim para o marido. Tinha um lobisomem em casa, na cozinha, e a mulher estava desesperada. Sorte foi que o marido chegou. Genésio, que era o marido, era pescador, passava a noite no rio pescando. Tão cedo ele chegou em casa, a mulher partiu para cima dele nessa gritaria. Tem lobisomem na cozinha? Chegue, homem, corra, vá lá ver o que é. E tanto ela se tremia de nervoso, e ele sem entender nada largou os peixes, e mais medroso do que ela, correu para o outro lado e se escondeu embaixo da mesa. Nisso, com tanta insistência da mulher, empurrando, arrastando ele pela camisa, arrastando pelo cabelo, era aquele desespero todo. Ele apanhou uma garruncha, que era mesmo só de enfeite, que não usava nunca para nada. E foi pelo corredor até chegar onde tinha a cozinha. Olhou para um lado, olhou para o outro. Para a sorte dele, o bicho já não estava lá. Sabe Deus como saiu. Porque a cozinha não tinha... A porta estava fechada, trancada, não tinha janela, não tinha como ele sair. Mas, como não estava lá, ele se benzeu, deu graças a Deus. E Etelvina, a mulher dele que reparava do corredor, correu abrir a janela do quarto e espantou o cabra. Se benzeu também, porque deu tempo do cabra que estava no quarto mais ela pular a janela e ir-se embora com as calças na mão, sem que o Genésio visse. Assim, mais uma vez ela conseguiu escapar por um fio de ser descoberta. E disse a ele: acaba valente, isso é que é um marido. Isso é uma potência, é o super-homem, é um Power Ranger. Chupa, Batman, receba, homem de ferro. E ele todo papudo. O pobre do Genésio nem desconfiava do que a mulher aprontava, enquanto ele passava a noite no rio, na beira do rio pescando. O pobre até que não era má pessoa não, mas era corno que fazia pena. Pela manhã, ele circulava a cidade inteira vendendo esses peixes, de modo que todo mundo conhecia ele. Quando vinha passando, o povo já gritava de longe: eita, lá vem corno Genésio. Mas o pobre era tão mamão na égua que nem se tocava com as indiretas que o povo dava, nem com a mangofa que os amigos faziam, e nem mesmo com sinais mais evidentes que ele encontrasse em casa. Uma vez, por exemplo, chegou, estava uma lapa de chinelo no chão, perto da cama. Ele disse à mulher: oxe, e esse chinelão de quem é? Menina, a mulher quase morre de um susto quando viu. Valha Jesus, Robertão esqueceu o chinelo. Mas também muito lisa, macaca véia. Oh, meu amor, era presente. Era uma surpresa para você e você descobriu antes da hora. Ele olhou assim com sua cabeça e disse: oxe, mas já tá usada. E tem até marca de pé, ou pezão grande. Aí ela disse: não, é porque eu pensei, eu vou comprar bem grande que é para ficar confortável pro seu pé. E ele ficou olhando ainda para aquela marca. A marca de um dedão preto, aquela chinela bem suja, usada. Disse: não, meu amor, é porque isso aí ela já foi testada que é para já vir macia. Aí por fim ele olhou. Dentro das condições da gente, a gente é pobre, ela conseguiu o que podia. Oh, meu amor, não precisava se incomodar. Aí ficou morto de satisfeito. Quando foi à noite, chegou no rio contando pros cabos essa história. Ora, mas meninos, os cabos na maior mangofa do mundo, pelas costas do pobre, e nada dele se tocar. Etelvina é uma anja, assim dizia ele, coitado. Pois quando chegou a noite, ele foi de novo pescar, contou a história do lobisomem da casa dele, e os cabas caíram na gargalhada, mas foi na cara dele mesmo. Isso porque Tião já tinha contado o episódio antes no bar. E Genésio, coitado, contando, morto de inocente e fazendo a maior vantagem, que a mulher tinha elogiado muito ele, aquela coisa toda. Eu sei que toda vez que alguém falava desse lobisomem, era para dizer que era o namorado dela. Era o namorado de vez da Etelvina. Virou um tipo assim de gíria, tipo de código. Vocês souberam que o lobisomem apareceu na vacaria de Raimundo? Diz que o lobisomem essa noite atacou Paulinho de vez é. Assim, tinha a aparição desse lobisomem por toda parte. Canavial, atrás da igreja, açude, até na casa de Genésio. Aí é que os cabas dobravam de rir mesmo. Pois este lobisomem, que era invenção de Etelvina para enganar Genésio, caiu na boca do povo de tal maneira que todo mundo conhecia a história. E tanto falaram dele que o pobre acabou acreditando que existia. Assim sendo, decidiu que não ia mais pescar de noite não, que era para não correr risco. Já pensou o que seria de Telvinha sem ele, sozinha naquela casa? E se ele morresse?
Como que Santinha ia poder viver sem ele? Aí o homem se apavorou. Telvinha não trabalhava, era delicada demais para trabalhar, qualquer coisinha ficava com febre. Ele mesmo é que tinha que fazer tudo em casa para poupar a saúde dela. E o que seria daquela cândida criatura se ele chegasse a papocar? Quem é que ia cuidar daquele anjo de pureza? Nessa mesma noite, Genésio decidiu não ia mais sair de noite para pescar. Pois quando ele chegou de manhãzinha, para dar notícia foi mesmo na hora que um caba vinha saindo de dentro de casa. Abotoou a camisa, abriu a porta de cabeça baixa. Quando o caba arribou às vistas, estava Genésio com a mão no trinco da porta, pelo lado de fora. Quem é o senhor? Aí o homem assim meio que gaguejando, pego no flagrante, disse, eu vim comprar peixe. Um caba musculoso, grandalhão, com muita cara de quem queria peixe. Genésio disse, mas uma hora dessa, nem amanheceu direito ainda. O homem disse, não, mas é porque os peixes do senhor são conhecidos. Diz que é os peixes mais deliciosos da região, os melhores, né? Genésio disse, é. E quer quantos? Ele perguntou. Etelvina, que vinha acompanhando o homem até a porta, correu no rumo de dentro. Com pouco voltou meio desconfiada, com o dinheiro na mão, e disse, homem, tá aqui, que o homem já trouxe o dinheiro para pagar. Ele até já pagou. Desde que esse dinheiro era o que o Genésio guardava numa caixinha, umas economias lá dele. E com o dinheiro do pobre ela pagou esses peixes. Assim, o caba levou os peixes e ainda ganhou dinheiro. Genésio ficou emocionado. Oh, meu Deus do céu, é uma anja. Uma hora dessa bichinha acordada trabalhando para me ajudar, despachando peixe na porta de casa. Tão desprotegida, correndo perigo. Não vou fazer uma maldade dessa com Santinha. Deixar ela só, nunca mais. A partir de hoje, pesca de noite acabou. Aí a Santinha se aperreou. Como é que ela ia receber os cabos de noite com o Genésio estando lá? Quando chegou a primeira noite, que eles se aquietaram para dormir, sem saber que Genésio dormia em casa, o cabo chegou do lado de fora e começou a bater na janela. Nina, ela chega e tomou um susto. Genésio dormindo. E ela ficou bem quietinha, que era para o homem ir embora. Um pouco, o cabo azeitoso começou a dar uns murros grandes na janela. Como quem diz, tá surda, mulher. Ela levantou-se, Genésio acordou de um susto. Chega, o que é isso? O homem do lado de fora escutou a voz de Genésio, ficou bem quietinho. A mulher disfarçando disse, seu lobo, vá-se embora. Vá-se embora que aqui tem homem valente. O cabo tá armado e a garruncha é grande. Pronto. Nisso o Valadão foi-se embora. Quando ouviram os passos na carreira, Genésio socou-se embaixo da cama, como quem diz, pronto, agora ele vai entrar pela porta da sala. E lá ficou-se tremendo, batendo os queixos de medo. Etelvina viu aquela arrumação e, aproveitando como estava com medo, correu, olhou pela brecha da janela, viu que Valadão já ia longe, que não tinha perigo nenhum. Disse a ele, homem, sai daí. Sai daí que o lobisomem já foi embora, isso aí provavelmente nunca mais volta. Se você quiser, amanhã você há de vir pescar de novo. Genésio, passado o perigo, saiu muito satisfeito. Santinha, vamos dormir. Se preocupe com o lobisomem, que a partir de hoje ele tá sabendo. Aqui tem caba valente. Não, mas não se preocupe não, que é até bom eu ficar em casa que nós fica mais tempo perto um do outro. E nisso deitou-se e agarrou no sono de novo. Mas enquanto isso Etelvina demorou foi muito para dormir pensando, e agora? Onde é que eu vou arranjar um ponto de encontro bem longe deste arigó, sem que ele esteja por perto para atrapalhar? E Santinha passou o resto da noite tramando uma maneira, que a bicha era esperta que só o cão. E por falar em cão, o pessoal conta no interior que o cão tem uma mão furada e outra normal. Diz que toda vez ele bota a mão normal com doce, que é para pegar os metidos esperto. Aí a pessoa se acostuma, toda vez vai naquela coisa de conseguir uma coisa fácil, sabendo que é errado e sem ter consequência nenhuma. Assim vai passando o tempo e assim vai se acostumando, até que chega um dia que tá bem acostumadozinho. Aí o capeta só de ruim bota a mão furada. Aí bota o doce ali em cima só mal enganchado, de modo que assim que a pessoa encosta, cai pelo buraco. E aí, meu filho, pelo tobogã do capeta vai bater no quinto dos infernos. Porra, assim foi com a Etelvina. Veja aí a ideia que ela teve no outro dia. Marcou com o Tião de se encontrar no meio dos matos, bem longe, num bosque assim mais distante que tinha, que era para ninguém ver eles dois. Mas nesse dia para ela, era o dia da mão furada do capeta, pois foi justamente o dia que apareceu um diabo de um lobisomem, sabe Deus de onde vinha, e foi bater justamente nessa mata. Assim sendo, Santinha saiu, Genésio ficou em casa, limpando as coisas. Disse, vou ali encomendar um tecido que é para fazer uma saia. E Genésio, pois vai, minha bichinha, pode ir. E ficou danado cuidando na janta.
Ora, quando a noite caiu, Etelvina foi para dentro do mato mais esse homem, e tanto andaram que se perderam. Enquanto isso, tinha gente que tinha visto o tal do lobisomem passar e taca ali pau o pessoal comentando. Só que dessa vez não era mais gracinha com o Genésio, não. Era o lobisomem de verdade mesmo que o povo tinha visto. E Genésio se desesperou. Pronto, Santinha tá fora de casa. E eu aqui. Como é que vai ser? Hoje o lobisomem janta pobre. Oh, meu Jesus. Ah, se Santinha pelo menos tivesse com um cristão do lado dela. Um cabo assim bem forte, bem valente, bem corajoso e que quisesse muito bem a ela, para protegê-la. Do que me serve ser valente e destemido uma hora dessa, tão longe dela? E murchou logo o queixo para chorar, e se tremia, rezava, se benzia, e nada dava jeito, e nada dava certo. Mas Santinha não tem como estar tão longe uma hora dessa com um homem por perto, com esse lobisomem assusta. Se é pedir um milagre, vai ter que ser o mesmo. Depois de muita sofrência, ele pegou esta garruncha e disse, rapaz, será que é o caso? Se eu perder Santinha, eu perco tudo na vida, que uma mulher daquela não existe em canto nenhum. Então o que é que ele fez? Derreteu um cordão ré de prata que ele tinha e melencou uma bala. Botou na garruncha e campeou no rumo do mato. À medida que ele andava, as ruas iam ficando mais desertas. Não tinha um pé de pessoa no meio das estradas. E ele indo, e ele seguindo, embreou-se, entrou mato adentro, com a espingarda no ombro e um lampião iluminando o caminho. Ora, andando ele teve, quando com pouco, avistou a coisa mais horrível do mundo na frente dele. Ele pensou, meu Deus do céu, eu não acredito no que eu estou vendo. Que coisa horrorosa. Eu não vivi para ver isso. Ah, mas viu? Ele viu. Etelvina, mais Valadão, os agarrados mais feios do mundo, bolando lá pelo chão, abufelado um no outro, que não passava nem mosquito ensaboado pelo meio, na pior da saliência. Homem, o susto que pobre de Genésio levou de ver tal cena foi tão grande que o lampião caiu da mão sem ele sentir. E a escuridão tomou conta de tudo em volta. E os dois estavam lá tão entretidos que só se deram conta de que tinha mais alguém com eles quando com a zoada do bicho que caiu. E Genésio, se tremendo de ódio, não conseguia nem falar. Assim calado estava, calado continuou. E os cabos se vestindo, eles lá bem depressa. Que foi isso? E sem entender nada. Tão inocente, no escuro, sem saber que Genésio estava bem pertinho deles. Modos comentários. Conversei danado. E teu corno, hora dessa, o que será que tá fazendo? Aí a mulher, pá, gaitada bem alto, disse, deve estar fazendo a janta. E tu não gosta dele, não é? Por que é que tu vive mais ele? Eu? Ela disse, eu mesmo não. Eu sou lá de gostar de caba frouxo. Um frouxo daquele. É um abestado. Se tu visse, ele acreditando na história que eu contei do lobisomem. Ele que nem sonha que eu peguei foi o dinheiro dele para pagar os peixes que tu não comprou. E Genésio se contorcendo de ódio, o dente trincado, o dedo no gatilho, só na espera da lua aparecer no céu para clarear. Se tu não se separa dele é por quê? Rapaz, assim, ele não é má pessoa não, é um idiota para me sustentar. Da casa, até o chão o homem limpa, pra você ter uma noção. Se eu tiver com preguiça até meus cabelos, o homem penteia. Aí pá, o caba tá com a gaitada bem alta. Pois nessa hora, as nuvens se descortinaram e a lua apareceu bem grande no céu. Por no que eles olharam, tá abraçado rindo, que olharam pro lado, o que é que eles viram? Um cabo armado, com a lapa de garruncha apontando mesmo na testa dele. Rapaz, aquilo ali não era Genésio não. Rapaz, aquele homem ali que estava no lugar de Genésio, era alguma criatura que ele tinha incorporado. Não era o Genésio como se conhecia normalmente. Menina, o tal do Valadão, que era o valentão da cidade, que a mulher era louca por ele porque disse que o bicho era metido a cavalo do cão. Pois ele olhou pro lado e caiu duro sentado. E Genésio estava com tanto ódio que o lobisomem apareceu e ele não deu nem as caras para ele. E Valadão, que não conseguia nem se mexer no chão todo dobrado, com medo de Genésio armado, nem viu o lobisomem que vinha atrás dele. O que é que ele fez? Não pensou duas vezes. Confiando que Genésio era besta, ele puxou a Etelvina para frente dele e usou como escudo. E foi se afastando. Só que no que ele foi se afastando, andando de costa, com pouco ele tá com as costas mesmo nos peitos do lobisomem. Menina que ele se virou que viu, tacou a Etelvina com toda a força dos peitos do lobo como quem tá com a cadeira. E ela lá mesmo ficou, coitada, se quis, ficou lá do chão estirada aos pés do lobo. Desse modo, Genésio viu o traidor fugindo, um lobo e a mulher traidora. E só tinha uma bala. Enquanto isso, na cidadezinha,
O povo tinha tudo acendido as luzes. Na hora que uma pessoa tinha passado, mesmo com a notícia de que tinha um lobisomem de verdade solto, todo mundo foi para a porta olhar quem era. O povo olhando pelas brechas das janelas e assim as janelas foram se acendendo. O povo acendendo as lamparinas para ver quem era. E pensaram, rapaz, isso não é corno Genésio não. Que o homem é mais frouxo que rabo de ovelha, pra onde é que ele vai uma hora dessa? E como ele ia com a lamparina, não tinha como errar, era ele mesmo. E ficaram tudo esperando nas calçadas, que era para ver o moído. Com pouco escutaram o papoco de um tiro. Vinha de bem longe, de dentro dos matos. Menina mais ecoou tão forte na noite, que os passarinhos tudo levantaram voo ao mesmo tempo. E o povo pensou, pronto, Valadão matou Genésio. Coitado, pobre não fazia mais ninguém. Que Valadão andava dizendo, esse Genésio é bom que ele seja manso, porque no dia que ele quiser engrossar pro meu lado, rapaz, aí nesse dia ele se lasca. Pois ficaram esperando, olhando para a mata. Com pouco, saiu o Valadão correndo, de pés descalços e os olhos arregalados. Menino, mas numa carreira tão grande que os pés batiam na bunda. As roupas em petição de miséria, de tanto que ele correu no meio dos espinhos, no meio dos matos, todo rasgado, arranhado e obrado. Menino, no fundo das calças, cheguei a pesada. Vê fralda de menino pequeno. Ele, quando viu aquele povaréu todo, foi se desconfiando e para não fazer feio, para não ficar feio para ele no meio do povo, começou a inventar umas histórias sem parar de correr e explicando a situação. Que tinha caído na lama, tinha melado as calças, só o borrãozão com tudo. E na correria louca, ele quase sem respirar e budejando, o povo não entendia era nada, falava de lobisomem, falava de espingarda, falava de Genésio. E nisso o pessoal ficou pensando, e esse tiro foi em quem? Rapaz, tiro, eu não ouvi tiro nenhum não. E seguindo a carreira que nem ladrão não pegava. Isso, porque no outro dia, quando chegasse a notícia, ele não queria ter nada a ver com a história. Não, eu não provoquei nada, não ajudei ninguém a trair ninguém, não tenho nada a ver com isso. Então, se fez de doido mesmo. E assim foi escorregando por ali e foi-se embora para casa dele. E o povo nas portas, doido para saber do baculejo, o que é que tinha sido, quem que tinha morrido, quem que tinha matado. Pois quando foi nas primeiras horas do alvorecer, desatou-se o nó da curiosidade desse povo. A mata se abriu e de lá de dentro vinha Genésio, com um lobisomem no ombro e arrastando a Etelvina pela mão. A pobrinha tão cabisbaixa. Quando arribava as vistas era para olhar para ele assim, admirando como se estivesse vendo um deus. Ora, mas o cabo vinha mal encarado, que o povo olhava, nem reconhecia, não parecia que era aquele homem bom, vendedor de peixe ao peixe. Não, quem via não reconhecia, era outra pessoa. Pois minha filha, a mudança não ficou por aí não. Assim que chegou em casa, a primeira coisa que ele fez, a buscar as facas. Amolha as facas, a fazer café para mim, que eu vou já destripar esse bicho. E o povo juntou-se em volta da casa. Ele passou uns ganchos nos pés do lobisomem, tomou uma forquilha e começou a estripar o bicho, tirou o couro todinho, fez umas botas, fez cinto, fez chapéu, e o povo assistindo. Menino, o sol estava alto já, e o povo assistindo essa arrumação. E Etelvina, tudo que ele mandava os gritos, dando mãozada na parede. Olha, e Etelvina, sim senhor, meu marido. Com toda certeza, meu amorzinho. Só se for agora, Marajá do meu coração, cavaleiro dos meus sonhos, rei das minhas emoções, príncipe de minha alma, Roberto Carlos de minha FM. Santinha, estava toda trabalhada no amém, sim senhor, e graças a Deus. Terminado o processo, Genésio pegou os pedaços que tinham sobrado do lobo, foi distribuindo para os cachorros no meio das estradas, e assim não teve nem tempo de voltar a virar gente, o povo saber quem era. Quem quer que fosse, meu amor, terminou foi na faca do valentão. Sim, porque a partir desse dia, a fama do homem virou outra. A armaria, o povo até se benzia quando Genésio passava na rua. Outro milagre que aconteceu é que a Etelvina, que tinha saúde frágil de não fazer nada, qualquer besteirinha dava febre, menino. Mas virou uma mulher muito ativa, vivedora. A mulher fazia tudo dentro de casa, pescava, plantava, colhia, cuidava dos meninos, cuidava de gente doente, fazia tudo, até benzedeira a mulher virou. Um doce com Genésio que a armário era uma adulação que fazia era nojo. E Valadão, com vergonha, nunca mais se viu na cidade. Ninguém sabe se era com vergonha das calças cagadas no meio do povo, ou se era com medo do tal do Genésio, que ele chamava antes de Arigó, e lá um acerto de contas com ele. Fato mesmo é que, como todo mundo diz, não pressione um covarde que ele vira valente. E no dia que você vê um caba frouxo demais, virar os olhos para ficar bruto, meu amigo, sai de perto. Porque desse dia não passa. Esse dia só vai fazer um destroço grande. Igual o de irmã dele que fez Genésio. E ele deixou a Etelvina? Mas, menina, deixou coisa nenhuma. O começo da conversa dele era
Não, agora tem o resto da vida pra descontar aí, pra gente acertar as contas. Mas que conversa, homem. Ele era muito apaixonado pela tal da Santinha. Ele só não fazia era dizer pra ela não folgar com ele. Mas deixar mesmo, não deixou não. E ela, como era louca, apaixonada por homem bruto, homem valente, apaixonou-se de verdade por ele. E ele continuou com ela o resto da vida, felizes para sempre, chifre nunca mais. E a mulher ainda virou uma excelente dona de casa. Diz que até fazer chover a mulher fazia. E quando não conseguia, trovejava. Uma tarde, os antigos amigos dele, os cabos pescadores, passaram em frente. Tava Genésio bem sentado numa cadeira, espreguiçadeira. Santinha ajoelhada no chão, acocada, cortando as unhas dos pés dele. Ele distraído, palitando os dentes com a peixeira. Os cabos olharam de longe e pensaram, rapaz, quem te viu e quem te vê, viu? Para quem diz que lobisomem é maldição, veja a história de Corno Genésio. Genésio realmente estava numa boa. Só tinha uma coisinha que ele não sabia. Qualquer cristão que use qualquer elemento, qualquer artefato feito de couro de lobisomem, vira lobisomem também. E, como se sabe, ele fez um chapéu, um pá de bota e um cinto. Pois bem, aguardemos os próximos capítulos. Nada como um dia atrás do outro. E não tem um mal que um bem não traga. De corno manso a cavalo do cão, a distância pode ser bem curtinha. Desde que o caba tenha a nobreza de fazer a escolha certa. Porque nobreza de alma vale mais do que fama de brabão da cidade. E é por isso que eu digo sempre. Cuidado com os cornos, respeite os cornos da vizinhança, que o corno de hoje é o tranca-rua de amanhã. E eu fico por aqui deixando um abraço arrochado para quem é corno, para quem ainda vai ser. Mulher, se você tem chifre, lembre que Malévola também tem e é Angelina Jolie. E se você for homem, se aperrei também não, que chifre ficou para homem, o boi usa de enxerido. Gente, brincadeiras à parte. Um cheiro para vocês e agradeço desde já a preferência por esse canal, a audiência, o carinho nos comentários. Muito obrigado mesmo, viu gente, de coração. Se você ainda não é inscrito, se inscreve, fica aqui com a gente, seja bem-vindo. E um abração e até a próxima.